Olá, sejam muito bem-vindos, ao nosso webinar de Biosseguridade SANTALX. É com muito prazer que a Sanfar Saúde Animal apresenta hoje o terceiro módulo do projeto SANTALX. É uma série de webinars técnicos cujo objetivo é abordar principais tendências de conceitos de biosseguridade e apresentá-los de forma prática e objetiva. Para o webinar de hoje, apresentamos o tema Pontos Críticos no Programa de Limpeza e Desinfecção, um assunto extremamente relevante quando falamos em biosseguridade. Hoje teremos conosco o Dr. Alberto Bach e a Dra. Jalusa Deon-Kish, palestrantes com vasta experiência no tema. Aproveitem esse momento único de trocas de experiências. Desejamos um ótimo evento a todos. Iniciamos agora duas apresentações com duração de 30 minutos por palestrante. Após as apresentações, teremos um momento para perguntas. Os questionamentos podem ser realizados via chat e lembramos que há necessidade de estar logado na plataforma do YouTube. Então, para a primeira palestra, convidamos o professor Alberto Bach, que ele falará sobre por que a desinfecção é tão importante no controle de salmonela. O Dr. Alberto Bach, ele é médico veterinário pela Universidade Federal de Santa Maria, no Rio Grande do Sul. É mestre, doutor, pós-doutor em microbiologia veterinária pela Universidade de Minnesota, nos Estados Unidos. Exerceu atividade na indústria avícola pela integração de frangos e perus de corte, matrizes, incubatório e laboratório veterinário. Possui dezenas de publicações científicas, incluindo capítulos em livros, e é autor do Manual de Doenças de Aves. Atualmente, ele é diretor técnico da Mercolab e atua como palestrante nacional e internacional nas áreas de sanidade e produção de aves. Dr. Alberto Bach, seja muito bem-vindo. Minha saudação a todos. Em primeiro lugar, obrigado à Sanfar pelo honroso convite e aos que nos assistem também. Vamos partilhar um pouco da nossa experiência dentro desse tema, por que a desinfecção é tão importante no controle de salmonela. Primeiro, uma definição de desinfecção, é uma definição prática, vocês podem ver, e nós vamos abordar o tema dentro desse contexto, dessa definição. Então, desinfecção é um procedimento que pode ser químico ou não, que visa o controle ou eliminação de patógenos de interesse econômico para a avicultura. Esse é o foco da nossa apresentação. Numa primeira parte, eu vou falar um pouco sobre o que é a salmonela, alguns detalhes, uma compreensão um pouco mais ampla sobre as salmonelas. E depois da metade da apresentação em diante, mais especificamente, algumas informações, alguns dados, algumas observações que nós temos e que achamos que são relevantes para a desinfecção, para o controle da salmonela via a desinfecção. É muito bom que a professora Jalusa, a doutora Jalusa, terá uma segunda parte, porque nós não vamos nos complementar certamente em 30 minutos. O tema é vasto e então há um complemento entre desinfecção em suínos em aves, mas o foco vai ser mais em aves e salmonela. Primeiramente, por que controlar salmonela? Qual a necessidade de nós controlarmos? E é claro, aí a desinfecção entra como um dos procedimentos e que é bastante interessante. Bem, a salmonela ela compromete a saúde humana e da ave, então nós temos esse problema, algumas delas. E também nós temos que atender a legislação, tanto a legislação nacional e para aqueles que exportam legislação internacional. E tem exigências também de mercado interno. A minha abordagem vai ser mais baseada na experiência aqui do sul do Brasil, onde nós estamos num centro de produção de aves, então nós temos bastante informação geradas aqui. É claro que a gente sabe que tem pessoas de diferentes países que não assist nos assistem, e isso pode, às vezes, não nem tudo ser de acordo com a realidade de cada país. Mas, enfim, a salmonela é importante, nós temos que controlar, e desinfecção é uma maneira de controlar. E nós temos um dilema, quando vamos controlar a salmonela, temos um dilema. A salmonela é uma enterobactéria, uma bactéria que vive no trato intestinal, e ela faz parte de um grupo das enterobactérias que são compostas de 50 gêneros. E veja que tarefa difícil nós temos de combater especificamente essa salmonela, esse agente, um dos 50 gêneros. Então, é claro que a desinfecção
ela é externa, normalmente a gente faz em ambiente externo, e aí vamos eliminar o máximo de patógeno possível, mas veja a complexidade que tem controlar salmonela em aves. Talvez alguns já tenham visto esse pequena slide, fotos, uma sequência de fotos muito interessantes, mas para dar uma dimensão para aqueles que não estão muito familiarizados com os patógenos, com as bactérias, especialmente com a salmonela, só dar uma ideia de tamanho. A primeira foto apresentada aqui é a cabeça de um alfinete, e nesse pequeno quadrado existe uma amplificação de um pequeno pedaço, aqui uma amplificação ainda maior, e nós amplificamos ainda mais, e então aqui estamos vendo o que é uma Escherichia coli, o que é uma salmonela, o que é uma enterobactéria. Veja que são organismos microscópicos, obviamente nós não vemos a olho nu, podem formar biofilme. Então, uma das práticas muito importantes é ter um ambiente onde o desinfetante pode atingir. E nós vamos ver mais à frente com alguns dados que a matéria orgânica é o nosso grande inimigo para a eficiência dos desinfetantes. Apenas para entender que o nosso inimigo é muito pequeno, mas vamos brigar contra ele. As salmonelas de interesse para a avicultura, nós agrupamos em três grupos, como estão apresentados aqui. É claro que para outras espécies animais o interesse é um pouco diferente, pode ter um agrupamento um pouco diferente. E grande parte daquilo que nós vamos apresentar aqui está baseado na experiência no controle de salmonela em aves, e principalmente as paratíficas. Mas nós temos três grupos de salmonela: as típicas, representada pela Gallinaria puloro, e essa tem uma importância especial, porque ela comete as aves e provoca perdas muito significativas nas aves, morte nas aves, redução de performance bastante significativa. Então, a maioria dos países que produzem aves comerciais de competitividade optaram pela erradicação. E assim nós fazemos aqui no Brasil. A Salmonella gallinaria e puloro ocorrem mais pontuais nas aves de corte. São surtos ocasionais, elas estão erradicadas no dia a dia, elas não fazem parte da avicultura. É claro que postura comercial é um pouco diferente, nós encontramos ela com um pouco mais de frequência. E a gente sabe que nem todos os países conseguiram ter esse controle, mas felizmente nós a controlamos, porque elas são transmitidas verticais, passam da matriz para a progênie, toda a progênie sai infectada e economicamente tem um impacto muito grande. Então, a indústria optou por erradicação. O grupo número 2, são paratíficas, nós temos a enteritídeos e a tifimúrio. E esse grupo, ele tem uma importância especial porque ao redor do mundo são as salmonelas mais encontradas em infecções humanas. E aí os ovos e os produtos cárneos originários de aves podem ser a fonte de infecção. Então, por isso que elas passam a ser importantes para nós, e nós temos elas sob controle na nossa realidade, mas tem muitos países que não têm conseguido controlar. E aí o terceiro grupo é o grupo das paratíficas, e aí nós englobamos as demais. Nós sabemos que de salmonela tem em torno tá um pouco mais de 2.600, quase 2.700 sorotipos já conhecidos. Em torno de 10% deles já foram isolados de aves. Então, nós temos lá umas 250, 300 salmonelas isoladas de aves. E aí é uma das nossas dificuldades de controle. O foco da minha abordagem vai ser mais nas paratíficas, porque essa é uma realidade nossa de Brasil. As tíficas, a Gallinaria e a Puloro, elas são só esporádicas. E elas, a estratégia de controle é via erradicação. É claro que a desinfecção também é importante, e já posso antecipar que elas são sensíveis à maioria dos desinfetantes na nossa realidade, porque elas são pouco presentes na avicultura, então quando você faz em presente, os desinfetantes são bastante efetivos. Então daqui para frente a gente vai falar pouco sobre Gallinaria e puloro e mais sobre as paratíficas, que no momento é que o mais preocupa a avicultura brasileira, embora que Gallinaria e puloro pode aparecer como eu comentei. E a enteritídeos e a tifimúrio estão em números bastante reduzidos. Eu trouxe esse quadro, esses números, que ela faz parte da nossa realidade aqui no sul do Brasil. Nós temos uma abrangência de 70% da avicultura do Brasil está representada nesses números, e nós sorotipificamos 8 mil e poucas amostras até agosto desse ano, só em 2021.
de um universo muito grande de salmonelas isolado, nós solidificamos 8.135 até agosto. E nós encontramos 122 diferentes sorotipos. Então, é um número bastante expressivo de diferentes sorotipos que acontecem no complexo aves. Aí inclui ração, inclui ingredientes, inclui o ambiente criatório, inclui as aves, abatedouro e assim por diante. Para nós, aqui, a Salmonella Heidelberg, ela representa 20%, aproximadamente 20% de todos os isolados, e a Salmonella Minnesota, 35%. Até o ano passado, o ano retrasado, a Heidelberg era predominante, que vou mostrar mais à frente. Mas agora a Minnesota passou a Heidelberg. Então, essa é a nossa realidade, essa é a nossa preocupação. Nós encontramos 28 sorotipos que foram diagnosticados e encontrados só uma vez. Então, vem via o milho, principalmente a soja, são as salmonelas encontradas no ambiente, mas elas não estabelecem a infecção nas aves. E talvez a boa notícia, uma realidade muito boa para nós, que a Salmonella enteritidis, que é muito comum em outras partes do mundo, para nós ela está quase zero em termos de isolamento da avicultura industrial. Um número muito baixo, e isso com as medidas de biosseguridade e com vacinas que são utilizadas, nós conseguimos trazer números muito baixos. Da mesma forma, a Salmonella difimurium, que também nos preocupou muito no passado, para as aves, elas representam menos de 1% de tudo que nós encontramos. Realidade um pouco diferente no caso de suínos. Os suínos já aparecem com mais frequência. Então, essa é uma realidade, vamos dizer assim, da avicultura nacional. É claro que para cada região é um pouco diferente. Se nós formos ao nordeste, ao centro do país, ao norte, esses números podem mudar. Em outros países, certamente, os números são diferentes, a prevalência vai ser diferente e os sorotipos também vão ser diferentes. Mas é importante a gente encontrar eles, que eu vou demonstrar lá na frente e determinar a quais sorotipos estão envolvidos. Então, vejam vocês, essa é uma outra representação gráfica que ajuda a gente a entender. A Salmonella Heidelberg, a Salmonella Minnesota são as dominantes da avicultura nesse momento aqui no Brasil. E essas é que mais nos preocupam, porque as aves podem carrear elas e, enfim, chegar até o mercado, o consumo humano, e, obviamente, muitos países querem zero de salmonela, alguns toleram pequenas quantidades, mas nós trabalhamos para zerar, temos dificuldade para zerar, mas trabalhamos para trazer no número mais baixo possível, e, obviamente, a desinfecção é um papel bastante importante. Então, vocês vejam que outra salmonela existe, como comentado, visto anteriormente, mais de uma centena isolada, mas a predominante é Heidelberg e Minnesota. Esses dois gráficos aqui mostram, na verdade, o comportamento delas na nossa avicultura. A Heidelberg vinha dominando por vários anos e a Minnesota não estava presente e começou a subir em frequência e hoje está a mais prevalente na avicultura de corte do Brasil. E aí é que nós temos que avaliar os nossos sistemas de desinfecção e controle, principalmente para essas duas que são as mais importantes. Então, as salmonelas importantes, só dentro dessa classificação, de onde elas vêm? Para nós também entender as nossas ações, aonde elas devem acontecer. A Calendaria pulorum vem via vertical, vem da matriz. Estamos falando do corte, o corte vem da matriz, no caso a matriz viria das avós, né? Mas os surtos que acontecem normalmente são infecções esporádicas que acontecem em matriz e aí passa vertical. No caso da enteritis e a tifimúrio, que é um problema ao redor do mundo, para nós está em baixa frequência, a enteritis, na nossa experiência, o grande disseminador é a matriz. Quando nós controlamos a matriz, ela sai de circulação do campo. Mas o aviário pode ter contaminação. Se colocar um lote em cima de um aviário contaminado, a propriedade como um todo, a granja, e principalmente a tifimúrio pode vir via ração. Então, a enteritidis, nós analisamos milhares e milhares de amostras de ração, nunca pegamos enteritidis em ração, mas a tifimúrio sim, ela pode estar na propriedade, pode vir também pela matriz, pelo pintinho de um dia, mas também pode vir pela ração. E a salmonela que mais nos preocupa, aí que está a Minnesota e a Heidelberg, nesse momento, na avicultura nacional, ela está no aviário, ela está na propriedade, ela pode estar na matriz e na ração. A Heidelberg é pouco encontrada na matriz e na ração, a Minnesota já aparece um pouco mais, e as demais podem estar, esses podem ser o local. Então, quando nós pensamos em desinfecção, higienização e limpeza, nós temos que considerar esses locais.
Eu trouxe aqui aonde mais comumente nós encontramos salmonela, porque também indiretamente é onde mais comumente nós temos que prestar atenção às nossas ações de higienização, de limpeza, né? Então, na ave, obviamente, nós encontramos praticamente toda a ave pode estar infectada e aonde ela está, a salmonela é eliminada pelas fezes. Então, nós temos a contaminação ambiental. Onde tiver a ave, vai ter, se a ave estiver contaminada, vai ter contaminação de salmonela. No incubatório, está distribuído pelo embrião, pelo mecônio e pelos pintinhos, e também no ambiente. Se nós fizermos um swab ambiental, então nós encontramos a salmonela no ambiente. Então, a desinfecção também tem que ser ambiental no incubatório, porque essa é uma fonte, né? Na fábrica da ração, nós encontramos nas farinhas. As farinhas de origem animal são os grandes reservatórios, mas também é encontrado na soja, nos resíduos de varredura, no pó e no ambiente da fábrica. Se nós fizermos um swab de arrasto, um propé na fábrica, nós temos uma ideia do que está circulando. E se estiver circulando na fábrica, tem possibilidade de ir na ração. Certo? Então, o ambiente da fábrica tem que sofrer higienização e limpeza. A matriz, a mesma coisa do que o frango, obviamente nós encontramos ela nas fezes, ela elimina, então, na cama das aves, no ambiente, nos equipamentos, enfim, nós encontramos as salmonelas. Na integração no aviário ou na granja, obviamente a ave elimina pelas fezes, ela vai estar na cama e vai estar na composteira, vai estar na ração, pode estar, e no ambiente criatório, outros animais na propriedade, pode infectar as aves podem infectar outros animais, então nós temos que ter uma ação de desinfecção, de controle bastante mais ampla. E no frigorífico, obviamente, pode estar nas carcaças, nas partes, na carne mecanicamente separada, e principalmente na caixa de transporte. Esse é o nosso grande link do frigorífico para o aviário. Então, nós temos dificuldade de fazer uma boa desinfecção nas caixas de transporte e no ambiente do abatedor. Então, esses locais onde nós encontramos a salmonela, e nós temos que ter uma ação mais abrangente para podermos controlar. Nesses slides eu coloco assim de uma maneira mais ampla, como é que nós controlamos a salmonela? Então, de modo geral, especificamente para galinário e pulório e enteritídeos, e agora para chifre-muro, nós temos vacinas, podemos lançar mão de vacinas, tem uma série de aditivos via ração, que pode ser utilizado, cuidados de biosseguridade fazem parte do controle, fermentação da cama, vazio entre lotes, e a cama desidratada também, com pouca umidade. E vejam que a limpeza e desinfecção é chave no controle de salmonela. Ela faz parte, vamos dizer assim, desse grupo de ações que tem que ser tomada para controlar a salmonela. Porque a desinfecção sozinha não vai controlar a salmonela, e como também a utilização de vacina sozinha, só aditivos, também não vão controlar. As salmonelas paratíficas, elas necessitam de uma ação bastante mais abrangente. Se nós falarmos das salmonelas tíficas, é um pouco diferente, porque as salmonelas tíficas, se nós controlar na matriz, controla no frango de corte. Então, essas em linhas gerais são as ações. Agora, a presença ou permanência de salmonela no campo ou no ambiente criatório, ela depende de algumas coisas que nós aprendemos. Então, o intervalo entre lotes é muito importante. Quanto maior o intervalo, menor a sobrevivência da salmonela. A densidade, aves por metro quadrado, muito importante. Maior a densidade, maior o número de aves contaminadas e maior a permanência da salmonela no ambiente. Atividade de água, cama seca bastante desidratada, é menos provável de sobrevivência da salmonela, faz uma diferença grande. Saúde intestinal também é bastante interessante, porque num desequilíbrio da flora, a salmonela se multiplica em maior número, e é óbvio que limpeza e desinfecção e fermentação da cama dentro de um complexo, de uma granja, é fundamental. É um procedimento marcante e determinante para o sucesso, né? Nós temos que olhar a granja, a propriedade como um todo, então isso faz parte porque se nós não tivermos esses cuidados, a salmonela vai permanecer, vai se espinar, e claro, temos que ter monitoramento, temos que saber e sorotificar essa salmonela e saber quais os sorotipos que estão circulando e assim por diante. Em resumo, tem uma ação integrada. Então, o controle de salmonelas paratípicas exige, na nossa parte, uma ação integrada, onde a limpeza e desinfecção fazem,
fazem parte. Esse aqui é um pequeno exemplo, para que vocês tenham ideia, aconteceu recentemente, nós coletamos esses dados recentemente. Vejam aqui que uma integração ela tinha 40% de contaminação dos frangos de corte por salmonela, e reduziu a 10%. 10% é um número ainda relativamente alto, mas já mais administrável. Quando chega no abatedouro, é possível reduzir isso um pouco no abatedouro e chegar a um número satisfatório no produto final. Mas com 40% do swab de arrasto positivo, ou dos propé positivo no aviário, é muito difícil controlar a salmonela. Então veja, o que a integração fez, lá no campo o pessoal fez? Eles fizeram uma gestão da cadeia, não ficaram presos a uma medida, pegaram a cadeia toda, a matriz, a ração, o incubatório, a granja, enfim, a cadeia envolvida. Ênfase em biosseguridade, limpeza e desinfecção. Tornaram isso entraram mais em detalhes e foram mais rigorosos quanto a isso. Isso contribuiu. O aumento de intervalo, eles aumentaram, para salmonelas aí 2 semanas não é suficiente, tem que ser 3 a 4 semanas. Visitas no intervalo, então na fermentação da cama, na distribuição da cal, checar se isso realmente está acontecendo. Medicação estratégica, não usar qualquer tipo de medicamento em toda hora. Então, tem aditivos que são eficientes. Os antibióticos, de modo geral, não são usados, porque assim que retirar, retorna a infecção. A persistência tem que manter isso por longo tempo. A redução de salmonela no nosso sistema são 6 meses, 1 ano, 2 anos. Administrar o que se sabe. Então, usar as tecnologias que nós temos disponíveis. Então, esses cuidados básicos aí que foram implementados. Mas vejam que a limpeza e desinfecção faz parte. Agora eu vou entrar um pouquinho, alguns testes de desinfetantes que nós fizemos, para partilhar um pouco de informações mais de laboratório e mais técnicas sobre desinfetantes que podem ajudar vocês a entender. No espaço, no intervalo de 2020 e 2021 até agosto, nós realizamos 130 testes de desinfetantes em nosso laboratório, foram provenientes de 20 empresas da região, e nós avaliamos 21 diferentes sorotipos de salmonella. E avaliamos com diferentes percentagens de matéria orgânica. E isso é muito interessante, eu mostro à frente. Então, alguns desses 64 testes foram feitos com 0% de matéria orgânica, e 72 com 1%, e alguns mais também foram feitos com 13% e 5% de matéria orgânica. E só para que vocês tenham ideia, no todo foram envolvidos, às vezes com um sorotipo você faz mais de um teste, mas 300 e poucos testes de desinfetantes contra a salmonela, e essa é a lista dos sorotipos testados. E vejam vocês que a salmonella Heidelberg e Minnesota é as que foram mais testadas, porque são as prevalentes, é óbvio. Mas também testamos enteritides, principalmente para produtos fora do Brasil. A nossa realidade não tem essa preocupação agora, felizmente. Mas, enfim, e testamos. Às vezes, na propriedade, tem uma salmonella que está prevalente naquela unidade e se faz um teste desinfetante especificamente para aquela salmonella daquela propriedade ou daquela região. Então, é uma gama bastante grande. E alguns dados gerais, é importante entender o seguinte. Olha só, os sorotipos de salmonela com maior resistência, também desse mesmo período de 2020 até 2021, em agosto, esses 130 sorotipos, 130 testes feitos. Vejam só que a Minnesota e Heidelberg aparecem como as que têm mais a dificuldade de controlar. De um modo geral, eu posso garantir para vocês, a maioria dos desinfetantes são eficientes para a salmonela. Então, essa não é a preocupação, não é como antibiótico, que nós temos uma resistência bastante grande. A maioria dos desinfetantes são sensíveis. O problema é que ele perde a sensibilidade quando tem matéria orgânica, que eu vou mostrar mais à frente. Mas vejo que essas salmonelas, e talvez porque esses grupos de sorotipos para a nossa região são aqueles que apresentaram algum grau de resistência numa vez ou outra, contra um produto ou outro, não contra todos, e sendo um produto, ela está aqui. Essas que são as mais comuns, elas estão mais expostas à desinfecção. E é certo que, com o tempo, talvez a gente selecione algumas e elas apresentam essa resistência. Mas, de longe, é diferente de antibiótico. Antibiótico, a resistência é bem maior. Então, só para que vocês tenham uma ideia, aqui, ó, desinfetante, salmonella e matéria orgânica, alguns princípios ativos. Aqui na coluna da esquerda, você vê o glutaraldeído, amônia, quaternária, alguns óleos e etc. que foram testados para esses 4 sorotipos de salmonella. E vejam que quando nós usamos 0% de matéria orgânica, ele é eficiente.
10 na quinta, na verdade, de eficiência. Mas se nós adicionar 2% de matéria orgânica, já torna o desinfetante ineficiente. Então, a matéria orgânica é um dos fatores que determina, quando assim, que mais é relevante na eficiência dos desinfetantes. Da mesma maneira, contra a amônia, esse princípio ativo de amônia que é bastante utilizado, vejam vocês que se nós, na ausência de matéria orgânica, é plenamente efetivo, sem problema nenhum. Mas ao adicionar matéria orgânica, a eficiência já baixa. E talvez esse seja um dos slides mais importantes, alguns parâmetros para avaliação dos desinfetantes. Então, vejam vocês assim, ó. O pH da água é importante, porque nós temos regiões no Brasil que tem pH levemente ácido, medianamente ácido, mas tem pH levemente alcalino e bastante alcalino. Na nossa região aqui, na região do Paraná, tem lugares que o pH é 10. É muito alcalino. Se nós usarmos desinfetantes à base de cloro, certamente ele vai ser inativado. Vai ser inativado, porque a alcalinidade inativa facilmente o cloro. Então, o que fazer numa região dessa? Não criar frango? Bem, não é tão fácil assim. A gente sabe que a ineficiência do desinfetante aumenta, no caso, a base de cloro. Nós temos duas alternativas que normalmente o pessoal tem utilizado. Acidifica a água. Então, quando vai fazer a desinfecção, aplicar o desinfetante, acidifica a água para que ele não seja neutralizado, essa é uma alternativa. Ou a outra alternativa, usa a troca de princípio ativo e não usa o cloro. Mas vejam vocês que é interessante fazer o desinfetante com a água que você está usando na granja. Se está ao redor do pH 7, que é o nível que a gente utiliza no laboratório, tocamos o barco à frente. Águas um pouco ácidas têm menos interferência na ação dos desinfetantes, mas alcalinas têm. Então, guarde isso. Teor de matéria orgânica. Temos testado de 0% de matéria orgânica a 5% de matéria orgânica. Em linhas gerais, vou mostrar um gráfico à frente, mostrando já 1% de matéria orgânica, já vemos o efeito da matéria orgânica na inibição da ação dos desinfetantes. Então, 2, 3, 5%, a grande maioria deles são ineficazes. Então, isso demonstra para nós a importância da higiene. E tem que fazer uma higienização muito bem feita antes. Tem que usar detergente, tem que fazer uma limpeza muito bem feita. Do contrário, você perde o benefício do desinfetante que você propõe a utilizar. Critérios. Nós temos alguns critérios mais antigos que utilizavam o seguinte. Um desinfetante ele passa a ser efetivo quando ele reduz 3 log. Ele reduz 1000 vezes a quantidade de micro-organismos testada, comparado com um controle, né? Mas o mais aceito são 5 logs. Ele diminui a 10 na 5, então 5 logs. Esse mais é o que nós temos utilizado. E para isso existem metodologias técnicas que estão disponíveis, e normalmente a maioria delas utiliza, então, para tornar ou para determinar que ele é eficiente, que tem que reduzir 5 logs. O tempo de exposição, nós podemos testar 1 minuto de testagem, 10 minutos e 30 minutos. É claro que quanto maior o tempo, a tendência é nós observarmos uma eficiência maior. 1 minuto é um tempo muito curto. Normalmente, eu acho que é plausível nós testarmos em 10 minutos de contato. Desinfetante com 10 minutos de contato, eu acho que é um bom tempo. A diluição temos que cuidar, obviamente, e temos que seguir a recomendação do fabricante para cada produto. E normalmente nós utilizamos uma cultura, ou salmonella, ou coli, para a bactéria que nós estamos testando. Iniciamos com uma concentração de 1 vezes 10 na 7, que aí dá para medir se ele reduz 5 logs. Então, essa mais ou menos, podemos ir para 10 na 8, 10 na 9, mas não dá para testar com 10 na 4, 10 na 3, porque ele tem que reduzir 5 logs e aí seria uma concentração muito baixa. Então, esses são os principais parâmetros que nós utilizamos para quando fazemos a avaliação de desinfetantes e aqueles que buscam as informações para avaliar a eficiência do desinfetante devem pedir essas informações mínimas. Né? E tem outras que podem ser solicitadas. Aqui, para que vocês tenham ideia, na presença de 0% de matéria orgânica, você vê que tem 93% de efetividade desse pool todo de desinfetantes, são poucos ineficientes. Mas quando nós colocamos frente a 1% de matéria orgânica, opa, já vai para 25% de ineficiência. Então, veja que a matéria orgânica, realmente, ela é bastante relevante.
E aqui algumas fotos indo para o final, só para mostrar para vocês, às vezes, as situações que a gente encontra que não são as mais desejadas. Por exemplo, todo exposto ao sol, a gente sabe que o sol pode, alguns princípios ativos podem provocar alteração, e também um arco de desinfecção simples. E não, é meio difícil fazer uma boa desinfecção. Veja na parte de baixo aqui, então nós temos um arco, a quantidade de desinfetante presente aqui é, água com desinfetante é baixa, é relativamente limitada, né? Mas com dois arcos ou três arcos, esse é o modelo mais adequado e produz uma desinfecção mais eficiente. E lembro, se o veículo está sujo, tem barro, tem alguma coisa, tem que ser lavado, tem que ter uma estrutura antes para lavar, porque em cima da matéria orgânica não vai ter eficiência a desinfecção. Desinfecção de calçados é bastante interessante, mas, de novo, só para exemplificar, tem que estar limpo. E mesmo limpo pode ter grande quantidade de bactéria, mas aí o desinfetante vai agir. Se tiver sujo, a eficiência é lavar e escovar as mãos, é muito interessante na entrada da granja, do calçado. E eu pus um X em cima desse aparatos aqui, que às vezes alguém pode dizer o seguinte: olha, isso aqui é para desinfecção, surgiu em função do vírus de influenza, agora com coronavírus. Mas a salmonela, ela é por ingestão. Então, essa desinfecção não é transmitida por aerosol. Então, não parece ser um meio eficiente para controlar a salmonela, esse tipo de desinfectante. Antes que alguém comece a colocar aí nas entradas da granja, acho que temos que dar uma pensada nisso, né? E aqui algumas fotos mostrando o seguinte: a desinfecção é um processo, é uma cadeia de atividades, limpeza, queima de penas, a fermentação da cama, aqui uma cama muito seca, então temos que molhar, aqui uma cama que tem uma umidade relativamente boa, mostrando a cobertura com lona, que é bastante importante, as partes não cobertas com lona tem que ser limpa, e aqui nós estamos usando o cal não tem uma ação muito eficiente como desinfetante, mas contribui na limpeza. E aqui, mais na desidratação, a gente entende que a distribuição sobre a cama é importante para manter a cama desidratada. Aqui uma cama em fermentação sendo desinfectada, pode ser com produto anticascudinho, mas também uma desinfecção geral dos equipamentos, principalmente se é um lote que estava positivo para salmonela e não deu para fazer, vai ter que fermentar a cama, então uma boa desinfecção é importante. Nos arredores, não é fácil, nem todos fazem, mas é a limpeza, a higienização, nada atrativo para outros animais, outros roedores, então essa limpeza, e a gente não sabe muito bem quanto é eficiente o cal nessa condição, mas se puder usar por higienização geral e limpeza, e claro, limpeza sob com desinfecção, compressão, detergente, e depois ação do desinfetante. Isso pode ajudar muito a gente fazer a desinfecção como um todo, né? E as considerações finais, então, eu gostaria de deixar assim, alguns pontos. Eu acho que a existência da salmonela no meio avícola é endêmico, e o uso da desinfecção é uma parte fundamental para o controle, não há outra alternativa, nós não temos ferramentas que consiga eliminar a salmonela, e a desinfecção é um componente importante, né? A eficiência do desinfetante depende da concentração dele, obviamente, do tempo de exposição, pH, e principalmente da ausência da matéria orgânica. Esse é um dos grandes fatores limitantes. Para que uma desinfecção seja eficiente, ela deve ser precedida de uma boa limpeza e de higienização. Isso é passo fundamental. Porque os desinfetantes, como mostramos, têm uma ação limitada sobre matéria orgânica. E a desinfecção faz parte do controle de salmonela. Porém, ela deve vir acompanhada de outras medidas que envolvem toda a cadeia, né? Eu espero que isso tenha ajudado a vocês a entender um pouco sobre desinfecção, salientar alguns pontos, com alguns dados, algumas considerações gerais. E então ficamos à disposição para as perguntas no finais. Gratos pela atenção de vocês. Obrigada, doutor Alberto, pela excelente apresentação. Lembrando que as perguntas elas estão sendo recebidas e a gente vai iniciar o debate após as duas apresentações. E agora, então, dando sequência à nossa programação, chamo de imediato a doutora Jalusa Deunkisch, que irá proferir o tema Entendemos o processo de desinfecção? Onde estamos falhando?
A doutora Jalusa, ela é médica veterinária, mestre e doutora pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul e é pesquisadora da Embrapa Suínos e Aves. Realizou seu período sabático no USDA, nos Estados Unidos. Possui experiência em medicina veterinária preventiva e segurança dos alimentos. Na Embrapa Suínos e Aves, tem conduzido projetos de pesquisa em cooperação com universidades e empresas privadas. É membro do grupo de trabalho sobre prevenção e controle de resistência aos antimicrobianos e atualmente é líder de projetos sobre o uso de antimicrobianos na suinocultura. Doutora Jalusa, bem-vinda, o momento é seu. Muito obrigado, Paulo, Ana, pelo convite, né, pela confiança. Agradeço também ao doutor Alberto, porque já fez uma bela apresentação, né, compartilhou uma riqueza de dados que vai facilitar bastante a minha apresentação. Essa apresentação, então, eu tenho a colaboração do colega, o César, que me ajudou na apresentação, que é um colega veterinário que está conosco agora nos projetos de pesquisa, então agradeço ao César também. Vamos lá. Eu já começo com esse processo, né, que é uma coisa importante de dizer, que a limpeza e desinfecção realmente é um conjunto de... Jalusa? Oi? Por favor, a sua apresentação não está sendo compartilhada, por favor, só cheque se está sendo compartilhada, nós não estamos vendo. Ué, mas ela está... Tu me desculpa, mas ela estava compartilhada. Ela aqui para mim aparecia como compartilhada. Vamos lá de novo. Iniciar o compartilhamento. Agora sim. Ok. Obrigado, Jalusa. Tá bom. Então, estamos ainda na introdução. Aquela telinha preta está aparecendo para vocês? Ah, bom. Então, talvez tenha sido isso. Desculpa, pessoal, né? A gente treinou 10 vezes. Enfim. Essa figura, ela já mostra que a limpeza e desinfecção é um processo. Então, é um conjunto de procedimentos e essa é a primeira ideia. E eu acho que o doutor Alberto já colocou isso muito bem, né? Mostrando que uma fase depende da outra. Então, isso é muito importante. A gente quer eliminar patógenos, a gente quer evitar a entrada de patógenos, né? Porque a limpeza e desinfecção, ela pode ser considerada uma ferramenta de biosseguridade, né? Ela é utilizada tanto na biosseguridade externa, quando a gente pensa nas limpezas dos caminhões, por exemplo, dos materiais, às vezes até dos animais, né? Tem trabalho aí que está tentando limpeza e desinfecção para eliminação de alguma contaminação nos animais. E especialmente em biosseguridade interna, né, que é uma coisa que é mais óbvia, né, que é a limpeza e desinfecção das instalações, dos utensílios, né, dos animais, por exemplo, das fêmeas, né, quando vão para a maternidade, e barreiras internas, né, pé de dilúvio, lavagem de botas, de utensílios, então ela participa como uma grande ferramenta de biosseguridade. E quais são os desafios, né? Principalmente romper o ciclo de infecção entre os lotes de animais, então a questão da contaminação residual é muito importante nas granjas, por exemplo, que fazem todos dentro, todos fora, entre um lote e o outro, a limpeza de infecção é que vai quebrar esse ciclo de infecção. Evitar a entrada de novos patógenos, né, quando a gente pensa na limpeza do caminhão, o que a gente quer com isso? A gente quer eliminar patógenos diferentes. Quando eu digo novos, não é só um gênero diferente, mas dentro dos nossos patógenos, né, endêmicos na suinocultura, muitos deles têm muitos sorovares, né, muitos tipos, e mesmo que a gente esteja já lidando com alguns sorovares, a gente não quer outros, né? E também a pressão de contaminação dos patógenos endêmicos. Aqueles, por exemplo, em granjas UPL, onde a gente não elimina os animais, sempre temos, né, as fêmeas dentro da granja, e tem vários patógenos, um exemplo é a Escherichia coli, que ela é, o controle é baseado aí em vacinação da porca, concentração de colostro e redução da pressão de contaminação da fêmea e das instalações, né? Então, assim, as etapas básicas.
retirada de matéria orgânica, eu acho que a gente já entendeu bem isso com os resultados que o Dr. Alberto colocou, né? Tanto a gente inicia pela parte seca e depois a úmida, né, da lavagem sob pressão, a aplicação de detergente, secagem das instalações, depois eu vou comentar um pouquinho mais, né, a desinfecção propriamente dita e a inspeção das instalações. Então, isso aqui é mais ou menos o básico deste processo que a gente está comentando. Então, a retirada da matéria orgânica, ela vai funcionar se a gente conseguir desmontar equipamentos, comedouros, bebedouros, os pisos, né, material de enriquecimento ambiental que se tenha dentro da granja, e realmente para a gente conseguir atingir todos os locais, né. A retirada dos resíduos orgânicos, que normalmente a gente faz primeiro com essa limpeza seca, com pá, vassoura, e depois com água sob pressão. Aqui a água quente, eu já fiz uns testes de água quente, e se a gente faz todos os passos bem feitos, muitas vezes a gente não consegue ver diferença no uso de água quente na redução da contaminação residual. Porém, a água quente, ela ajuda muito na retirada de matéria orgânica. Então, é interessante sim, principalmente aqueles sistemas que produzem energia, né, que não seja uma coisa cara, a gente trabalhar nesse sentido. E em alguns protocolos de erradicação de alguns patógenos, a utilização da água quente também é importante, tá? Se a gente tem material como palhas, por exemplo, a gente não pode reutilizar isso, né? E essas fotografias aqui, elas mostram duas baias aqui, né? Numa inspeção, vocês veem aqui o resíduo de matéria orgânica. Essa inspeção, ela tem algumas dificuldades, né? De fazer, por exemplo, com a granja molhada, às vezes a gente não enxerga. Nós temos uma dificuldade quando o serviço é terceirizado, porque muitas vezes a empresa que fez o serviço, no momento que a instalação seca, ela já está longe, né? Já está na próxima granja, lavando a próxima granja, e a gente não tem condição de fazer o pessoal voltar para lavar novamente e retirar toda a matéria orgânica. E essa segunda baia aqui, então, uma que realmente conseguiu fazer uma boa limpeza e desinfecção. Bom, a questão do uso do detergente, né? Ele tem várias ações, ele vai agir na tensão superficial, vai reduzir as gorduras, né? Que são eliminadas pelas fezes, porque aqui o conteúdo fecal é o maior volume de matéria orgânica. Aumenta a penetração do desinfetante, então nas ranhuras, né, na sinocultura a gente tem o piso, muito piso de concreto, de cimento, onde é importante a utilização do detergente, tá? Utilizar o detergente em todas as superfícies, o tempo de ação mais ou menos uma meia hora, e é importante enxaguar, gente, porque se a gente pensar, né, quando nós estamos fazendo treinamento de campo, a gente sempre diz, ó, vamos tentar lavar a louça do churrasco. Se botar água quente, facilita, né? Melhora a vida. Sem detergente, a gente não consegue lavar. E se a gente deixar o detergente secar, ele próprio forma uma película que ele acaba atrapalhando o desinfetante. Então, assim, dependendo do tamanho do galpão, a gente passa o detergente, né? E se dá uns 30 minutos do início até o final, volta enxaguando e já faz ali o procedimento completo. E o desinfetante, né? Uma coisa importante que o Dr. Alberto colocou foi ali a diferença entre os patógenos e os testes customizados para alguns patógenos das granjas. Isso é uma coisa realmente importante, né? A gente ter certeza que aquele produto que está sendo utilizado, ele seja efetivo contra os problemas endêmicos que se tem na granja. Depois eu vou mostrar algum resultado também nesse sentido. A questão das concentrações, né, a compatibilidade com o detergente, e ele é melhor aplicado em baixa pressão, né, se consegue fazer uma distribuição melhor, né, e ele deve ser aplicado no ambiente seco. Então, a gente tem, por exemplo, o caso de comedouros e bebedouros, aquele bebedouro tipo taça, por exemplo, né, que nós podemos ter ali o depósito de água,
E se não forem secas essas instalações, às vezes a gente tem algumas poças, né, no próprio piso, dependendo de alguma deterioração aí do piso, e essa água vai diluir, né, o desinfetante, e ele vai perder potência, digamos assim. Bom, e aí a eficácia dele está relacionada com o quê? Com essa remoção da matéria orgânica. Ela tem uma sazonalidade também, dependendo da temperatura, né? Tem alguns vírus que eles resistem no frio por mais tempo, então também é uma coisa que é interessante da gente levar em consideração. O tempo de contato, né? Também já foi mostrado aqui hoje que as diferenças de tempo de contato existem, né? E o tipo de patógeno. Uma outra parte importante para a gente remover, né, fontes de infecção é o sistema de limpeza e desinfecção e armazenamento e distribuição de água. Então, aqui, claro que existem algumas dificuldades em relação àqueles sistemas que têm animais na granja, né, por exemplo, nas UPLs. É muito mais tranquilo fazer em crechários ou em crescimento e terminação, onde o sistema todos dentro e todos fora funciona bem, que aí se tem tempo, se consegue fazer uma limpeza focada, se consegue fazer, por exemplo, uma hipercloração para retirada de biofilme de uma forma mais efetiva do que no caso da gente ter as fêmeas ali, que daí nós precisamos ter uma separação de sistema de água. Não estou dizendo que não dá para fazer, mas é um pouco mais complicado do que nos sistemas que o pessoal chama de parceria, né, de crechários e crescimento e terminação com a produção entre lotes de uma forma mais efetiva. Bom, outra coisa que eu chamo atenção, que a gente não tem muito o costume, é o que se chama de higienograma, né, que é o princípio do monitoramento. Mesmo em suínos, por exemplo, quando a gente discute controle de salmonela nas granjas, a contaminação residual por salmonela é bem alta. Às vezes a gente não encontra... Eu acho salmonela um grande indicador, digamos assim, de higiene e de limpeza e desinfecção. Porque ela é muito adaptada ao sistema de produção, né? Não só o sistema das granjas, mas também lá ela se adapta à fábrica de ração, ela se adapta a frigorífico. Então, quando a gente consegue eliminar a salmonela, é porque a gente trabalhou direito, né? E nós temos, assim, às vezes o piso está ok, mas se fizer um swab dentro do bebedouro ali, ao redor, na chupeta, a gente vai achar positivo, nos comedouros também. Então, esse princípio do monitoramento, que é um princípio que vem lá da qualidade, né, dos princípios de garantia da qualidade, das análises de pontos críticos de controle, que é monitorar, quando a gente introduz isso, claro que para a avicultura isso parece muito redundante, digamos assim, mas para a suinocultura não é. Né? Para a suinocultura, nós termos a inspeção pré-alojamento já é um avanço, digamos assim, e a gente fazer um swab das instalações nesse período aí, são poucos sistemas que fazem. E eu acho que é bem interessante, claro que a gente não pode encarecer demais o sistema, mas na minha opinião, pelo menos uma vez por ano a granja precisa ter, o sistema precisa ter a certeza que vai ser monitorado, e com isso a gente consegue trazer para as nossas granjas esse efeito do monitoramento e talvez um avanço aí nos procedimentos, nos cuidados, e realmente a gente fazer aquele feijão com arroz, né, que a gente conhece o processo, de forma caprichosa, de forma efetiva. Porque nós temos aqui uma questão de manutenção de rotina, né? Eu acho que a grande questão do nosso processo de limpeza e desinfecção, protocolos todo mundo conhece, todo mundo tem, mas realmente conseguir executar o protocolo é um desafio. Então, essa questão do monitoramento, trazendo toda essa experiência tanto da avicultura como dos programas de qualidade, eu acho que seria muito interessante para a gente trazer
para a Suinocultura, né, no momento que vai fazer a inspeção pré-alojamento, o técnico já fazer um swab ou já colocar algumas placas, né, porque tem mais do que uma técnica, e começar a monitorar o seu sistema para ter esse controle e também para ter o espírito do controle, do monitoramento que traz, né, esse resultado legal, que é o resultado das pessoas realmente executarem o processo com mais dedicação, digamos assim. Bom, para completar, né, a limpeza e desinfecção, nós temos o vazio sanitário, que é o vazio sanitário, a rigor, né, é o tempo depois da limpeza e desinfecção. E como é que ele complementa? Ele complementa deixando a instalação um tempo aí sem nutrição e sem atividade de água, né, para as bactérias e para os patógenos, né? Então, o vazio sanitário, ele complementa a limpeza e desinfecção. Esses dias, né, esse período que está aqui, são períodos que a Embrapa indica nos seus documentos, mas a gente pode questionar, tem alguns trabalhos que mostram que mortalidade, por exemplo, para redução de mortalidade precisaria, no crescimento e terminação, por exemplo, teria que ter mais tempo, né? A gente consegue, nós estamos analisando os dados aí de um sistema grande, onde o vazio sanitário, até 11 dias, a gente tem uma redução da mortalidade. Depois dos 11 dias, a coisa estabiliza. Então, existem diferenças, né? Também, eu acredito que existem tecnologias que podem melhorar esses sistemas, né? Ah, o que fazer quando eu não consigo fazer o vazio conforme recomenda a regra? Bom, vamos investir numa limpeza e desinfecção melhor, né, numa condição melhor, vamos testar esses produtos, vamos secar as instalações, dar condição para que o desinfetante funcione. Então, a gente pode ter alguma negociação, digamos assim, de perder em tempo de vazio, desde que a gente ganhe na limpeza e desinfecção, né? Bom, e aí os produtos, né, também é importante que a gente se preocupe com a qualidade de armazenagem, de prazo de validade, essa questão de para que vai utilizar um produto ou outro, né, qual é a melhor característica dele, aquilo que ele se destina em termos de patógenos, né, se nós vamos utilizar nos pisos, a gente está falando muito de instalações, mas tem os aerossóis também, né, que são importantes para todos esses patógenos que são transmitidos por via respiratória, aqueles patógenos que ficam dentro das gotículas, que ficam nas poeiras, né? Então, nós temos também essa avaliação para fazer, né? O que, que nós queremos tratar? Bom, nós temos as formas químicas, né, que pode ser líquida, que é o que a gente mais trabalha, mas nós temos também produtos em pó, né, que tem as suas vantagens aí, tanto em termos de manter as instalações secas, de conseguir ter acesso em alguns locais que a gente pode ter dificuldade com outros sistemas, né. Nós temos as nebulizações, principalmente para esses patógenos que são transmitidos via aérea, como eu comentei anteriormente, né, que podem ser utilizados para ajudar aí nessa quebra de infecção. Físicas, né, em algumas situações a gente precisa lançar mão, protocolos de erradicação de algumas doenças, por exemplo, né, a gente precisa botar fogo, né, nas instalações. Claro que, por exemplo, as instalações que têm os pisos de plástico, né, limita bastante, vassoura de fogo, mas até hoje nós temos alguns patógenos aí, por exemplo, coccidiose, que é importante a gente utilizar, né, se a gente conseguisse utilizar o calor, seria bem importante para conseguir reduzir a pressão de contaminação residual e de ambiente. Porém, nós temos a questão das instalações que limitam, né? A questão do vapor, também tem sistemas que podem utilizar, ele reduz a utilização de água, então é interessante também, né?
Nós temos as formas de desinfecção de veículos também interessantes, né? Então, tanto da forma líquida tradicional, como a gente usa nas granjas, com detergente e desinfetantes químicos, mas nós também temos, né, aqui em Santa Catarina, nós temos uma unidade do TAD, né, que é essa descontaminação com o ar quente, que é muito interessante, né, feito para as carrocerias, e a cabine do caminhão, neste caso aqui, se utiliza gás ozônio, né, porque não tem matéria orgânica, digamos assim, que limita um pouco a utilização do ozônio, e ele, em forma de gás, consegue agir na cabine dos caminhões. Então, também é um sistema interessante, tem os trabalhos aí do pessoal publicados em IPVS para quem se interessar. E aqui, gente, como curiosidade, né, algumas inovações. Então, automação em processo de limpeza. Isso aqui foi o material que a gente tirou da internet, mas que são interessantes para a gente, quando eu falei ali em ganhar eficiência, né, para um futuro, né, que talvez não seja tão longe, com todas essas questões de mão de obra, que nós temos problemas de mão de obra e essa tendência aí à automação de processos, né, esses robôs aí para granjas de suínos que, antes da limpeza, né, que retiram matéria orgânica, que conseguem ajudar nos processos, né. Esse sistema aqui, né, para remoção de dejetos, que já é utilizado em outras espécies, né, mas que pode ser utilizado na suinocultura também. Então, para mostrar que tem bastante gente pensando nesses processos e como melhorar, né. Então, em termos de desafios, né, nós temos desafios técnicos, mas nós também temos desafios comportamentais, né. Então, assim, ó, tempo para cumprir as etapas, talvez seja uma das grandes queixas de quando a gente vai discutir, né. Vazio sanitário, então, tem gente que já desistiu, né, já jogou a toalha, mas enfim, né, o pessoal te telefona perguntando quantas horas de vazio a gente pode fazer, né. Então, quando a gente começa a negociar horas, a gente percebe que a coisa não está acontecendo. O tipo e a utilização do detergente, então, nós temos sistemas que não utilizam detergente no sistema inteiro, né, assim, unidades de produção, então, acho que ainda é um ponto técnico da gente ficar pontuando em cada fala da gente, né. A concentração dos produtos, né, obviamente, né. A retirada, né, efetiva desses micro-organismos, que nós vamos ver alguma dificuldade, eu acho que o doutor Alberto já colocou ali diferenças, né, quando ele falou de salmonela, entre atividades, entre os forovares. Essa questão da inspeção das instalações, né, esse checklist importante também, e o monitoramento que eu já comentei com vocês. E comportamentais, treinamento, a dificuldade que nós temos de manter rotinas, e nós, né, quando eu falo, não estou falando só dos colaboradores, eu estou falando nossa também. A gente começa muito bem, né, normalmente os processos, a organização dos projetos, e daqui a pouco a correria vai nos atropelando. Então, é um ponto que eu acho muito importante de como resgatar isso, né. A questão da responsabilização dos terceirizados, então, isso aqui, nós tivemos uma experiência há bastante tempo com a questão das empresas terceirizadas, né, da qualidade de mão de obra ou da falta do treinamento. Então, a depender das regiões onde nós estamos trabalhando, o que nós temos? Nós temos situações de emprego pleno, né, em algumas regiões, ainda bem, do sul do Brasil, e nós temos problemas de mão de obra nos frigoríficos, enfim, nas granjas, em todos os setores. Então, quem se dispõe a trabalhar nessa parte de limpeza e desinfecção de granjas, normalmente o nível de instrução, infelizmente, ele é muito precário, né, ele é um problema do nosso país. Então, sempre que a gente vai falar de mão de obra, nós vamos estar trabalhando com esse problema. Quando a gente trabalha com micro-organismos, tanto em granjas, quanto em frigoríficos, quanto em qualquer setor, e a gente tem esse desbalanço de instrução, é muito difícil
conseguir, né, fazer esse treinamento, fazer esse entendimento. Então, a gente precisa realmente investir muito na mão de obra e nos treinamentos para conseguir fazer o povo entender. E talvez essa questão do monitoramento, ele venha ajudar. Porque existe a criatividade compensatória, né, gente? Quando o sujeito não entende o que ele está fazendo, ele inventa um jeito mais fácil e melhor para fazer. Então, eu acho que é um termo elegante, né? Criatividade compensatória, mas isso nós vemos, inclusive, dentro do laboratório, né? Que a gente tem os nossos colaboradores com um nível de instrução excelente e, mesmo assim, naquele momento que a pessoa não entendeu por que ela está fazendo, ela te faz uma contraproposta, né? E, quem sabe, a gente faz assim. E, nesse momento, os técnicos, né, quem faz gestão de equipe tem que saber interpretar isso. O meu colaborador não entendeu, eu não estou conseguindo acessá-lo. Então, a gente precisa retornar, voltar para trás e ter alguma forma de realmente fazer entender. Porque, muitas vezes, se gasta o mesmo tempo, o mesmo dinheiro, para fazer um processo bem feito ou um processo mal feito. Então, aumento de concentração de produto, não retira matéria orgânica, mas capricha no desinfetante, né? Ah, eu não consegui limpar a instalação, mas aí eu vou botar mais detergente, mais desinfetante. Então, essas são as formas de criatividade compensatória aí que a gente pode elencar facilmente para esse processo, né? Então, uma outra questão também importante, né? Por exemplo, a gente iniciar o processo logo após a saída dos animais. Às vezes isso é difícil. Se o carregamento foi feito na sexta-feira, todo mundo quer o final de semana de folga. Mas quanto mais tempo esse volume de dejetos fica na instalação, piora a eficiência, né, da retirada da matéria orgânica, da limpeza. Então, essas questões, elas são importantes, né, elas fazem parte deste processo. Então, aquela figura do processo tem que ficar na nossa mente, onde uma etapa vai facilitar a outra, né, então isso é bem importante. E um outro comentário que eu queria fazer com vocês, né, em termos de desafio, é esse desafio evolutivo dos micro-organismos, né? Então, a gente conhece muito, nós não damos conta de ler tudo que tem de resistência antimicrobiana, né, na literatura, enfim. A gente vai para um patógeno, a gente vai para uma molécula, porque a gente não dá conta de ler tanto material que tem. E essa questão dos biocidas, ela está sendo tratada de uma forma meio paralela, né? Inclusive, a discussão que se tem dentro dos guias do Codex, dos próximos guias, né? Que estão sendo trabalhados, um está sendo trabalhado sobre métodos e práticas para redução da necessidade do uso de antimicrobianos, onde a limpeza e desinfecção, ela é uma das grandes ferramentas, né? Justamente para reduzir. E essa questão é interessante, eu estava lendo uma revisão bem interessante sobre isso, que diz assim, ó, o próprio desespero da resistência antimicrobiana fez uma chamada muito forte para limpeza e desinfecção. Porque como é que a gente vai se livrar desses superpatógenos, digamos assim, né? Tanto, então foi criando uma consciência na parte humana e na parte veterinária, da importância da limpeza e desinfecção, né? Só que, claro que os princípios, os mecanismos, eles são diferentes, né? Os mecanismos, de uma forma geral, assim, os mais conhecidos de resistência para desinfetantes, eles estão mais relacionados com a capacidade do micro-organismo jogar, né, o desinfetante para fora da célula. Então, vocês olham nesse exemplo que eu trouxe aqui dessa referência, que os sistemas são sistemas de bomba de efluxo, né, a maioria deles aí, e que conseguem, então, fazer a molécula sair de dentro da bactéria, né, de dentro do micro-organismo. Mas, assim, voltando aos guidelines aí do Codex, os biocidas estão fora desses próximos
guias internacionais que nós estamos terminando, né? A força-tarefa do Codex para Resistência encerra esse ano, e nós já estamos aí com a agenda para outubro, para a plenária internacional, e os biocidas estão fora, tá? Essa foi uma grande negociação. Porém, a literatura tem trazido isso, já não se discute mais, né? Tem algumas frentes que tentam dizer que não é bem assim, mas sim, tem vários genes que já foram caracterizados. Então, de forma diferente do que os antimicrobianos, ou às vezes de forma concomitante, porque vocês podem ver, né, que aqui nós temos uma família que ele age para drogas cationicas e também para quinolonas, né, e aminoglicosídeos. Então, em alguns momentos tem essa interface, mas eu trouxe isso porque eu acho que a gente tem que ficar esperto, né, gente? E eu acho importante, assim, nas apresentações, a gente trazer essas questões aí, que são problemas que a gente vai ter que trabalhar, né? Ainda mais para um sistema de produção importante como o nosso. E aqui, esse é um teste com um desinfetante que aqui não me interessou trazer o protocolo, mas sim a diferença. E a diferença entre Escherichia coli, tá? Que esse protocolo ele foi eficaz para todo mundo, então todas as amostras aqui que foram testadas, a gente teve um nível de eficácia comprovado aqui para coli, mas para as outras não foi bem assim. Então a história da eficácia, ela é diferente quando a gente olha para patógenos clínicos. Então essa era uma outra mensagem que eu gostaria de deixar para vocês. E isso tem relação com aquilo que eu falei antes, de possíveis mecanismos de resistência? Eu acredito que sim, porque vocês viram ali que já tem alguns mecanismos que são compartilhados, né? Já tem evidência na literatura de indução via antimicrobianos a resistência ou tolerância, né? Os termos são um pouco diferentes, às vezes se fala de tolerância e não de resistência aos desinfetantes. O fato é, gente, que quando a gente pega patógenos que vêm de surtos clínicos das granjas de suínos, o comportamento do mesmo protocolo ele é diferente. Então, é uma coisa interessante nessa questão da customização, né, que também não é uma tradição muito grande para a suinocultura e que já é na avicultura. Então, nós precisamos tirar essas lições da avicultura e trazer para a suinocultura. Então, aqui a gente vê aí patógenos conhecidos nossos, né, APP, o Parasuis, Pasteurella, Estrepto e a Salmonella. Daí aqui nós temos tanto a Tifimurium quanto a Coleraçuis. Essas aqui não são de surto clínico, tá, gente? Não são patógenos de frigorífico ou de controle de qualidade, né? Mostrando essa diferença. Então, aqui também é um ponto que eu gostaria de deixar para vocês. E para encerrar, então, né, aqui um recado de uma educadora que o César trouxe para nós, que a atividade cerebral, ela não existe sem uma impregnação poderosa do ambiente. Então, nós precisamos realmente trabalhar no treinamento, trabalhar com as pessoas e fazer. Nós não trouxemos grandes novidades em termos de processo, né? Talvez algumas coisas, assim, que já estão na literatura, que a gente, que tem esse desafio de ler, de estudar, traz algumas questões para vocês irem pensando. Mas eu acho que isso aqui resume bem, né? Nós precisamos muito trabalhar o nosso ambiente para a gente conseguir fazer com que as coisas funcionem. E eu encerro aqui, agradeço imensamente aí o convite de vocês, né? Da Sanfar, do Paulo, da Ana, que são queridos amigos conhecidos de muito tempo, né? E eu conheço o Paulo desde a pré-escola, né, Paulo? E agradecer também o César, que me ajudou aí na preparação dessa apresentação. Muito obrigado. Muito obrigado, Jaluza, tá? Doutor Alberto, excelentes apresentações. Tá? Adorei o Criatividade Compensatória, Jaluza, vou adotar a partir de agora. Então, pessoal, a partir desse momento, nós teremos o nosso momento de interação,
através das perguntas que o público nos enviou durante as apresentações. E vamos iniciar com esses questionamentos. Ana, vamos por lá. Favor. Obrigada, Jaluza, pela apresentação. Professor Alberto, a Sara tem uma pergunta. Existe um intervalo de pH que facilita a ação da maioria dos desinfetantes que usamos nas granjas? Precisamente porque são muitos, teria que ter um ótimo para cada um deles, né? Mas eu diria o seguinte, se nós ficarmos ao redor da neutralidade para um pouco ácido, é o desejável. A massa deles são eficientes nesse range. O cloro, principalmente, com a questão da alcalinidade, né? Então, acho que se você segurar um pouco a alcalinidade, ao redor de 7, 7 e pouco, ou se você substitui, se for usar cloro ou acidifica a água, né? Alternativas. Eu não conheço, assim, em detalhes todos eles, né? Mas neutro, a um pouco ácido, perfeito. A maioria deles atuam bem. Ok. Temos uma pergunta aqui da Janaína Santos Ferreira. Não indica qual é o palestrante, acho que os dois podem daqui a pouco fazer comentários. Pensando nas outras criações de animais, como realizar a desinfecção de locais como chão batido ou terra? Qual a recomendação para esses outros locais? Quem vai primeiro? Vai lá, Jesus. Na verdade, essa é a pergunta mais difícil de todas, né? Eu acho que o chão batido mesmo, a gente deveria ou tentar imitar um pouco daquilo que se faz em cama, né? Mas eu não sei nada sobre a eficácia, né? Eu nunca fiz nenhum teste numa circunstância dessas para saber. O que a gente pode tentar fazer um paralelo é com essa matéria orgânica toda das camas de aviário, por exemplo, ou daquilo que se faz aí com cal, esse tipo de situação, quando a gente tem animais, né, doentes que são enterrados, alguma coisa nesse sentido assim. Talvez alguma coisa de vassoura de fogo, né, possa nos ajudar a eliminar superficialmente, né, algum resíduo, alguma questão, mas eu não sei dizer a quanto, se a gente for ali fazer uma amostra de 5 centímetros de profundidade, qual é a eficácia que a gente tem nisso, né? Doutor Alberto. Isso, eu acrescentaria só um detalhe, a ideia do cal, eu acho que em si a ação de desinfetante dele é limitada, mas a questão do pH e desidratação do ambiente, ele deve contribuir, a vassoura de fogo, eu acho que bem colocada, dependendo do ambiente, eliminar o que é possível de matéria orgânica, material fecal, etc., e talvez acrescentar um intervalo, deixar um intervalo, porque de um modo geral, os micro-organismos têm, fora do suíno, da ave, do bovino, do cão, enfim, eles sobrevivem menos. Então, na ave ou no animal se multiplica. Então, talvez eu agregaria um intervalo nessa tua colocação aí, eu acho que é por aí. Muito bom. Obrigada. Terceira pergunta do Wilson Gomes da Silva Filho. É um comentário que acho que requer mais comentários de vocês. Quando não ocorre a troca de cama, a quantidade de matéria orgânica no galpão é muito grande, uma vez que a limpeza ficará muito restrita. Eu passo essa para o cara da avicultura, né? Olha só, deixa eu fazer um comentário bem interessante sobre isso. Houve uma preocupação um tempo atrás, 20 anos atrás, 30 anos atrás, dos europeus, quando começaram a comprar mais carnes do Brasil, aves, de que eles queriam impor que nós trocássemos a cama a cada criação, a cada lote. E foi até um trabalho feito despretensioso na Europa, não, aí na Embrapa, e que fizeram culturas e mostraram o seguinte, as bactérias principais que estão no ambiente criatório não se modificam, se você criar duas camas, três camas, mais para diminuir do que para aumentar. Então, eu creio que, olha, deixa eu acrescentar uma outra coisa, as salmonelas, nós fizemos monitoramento de salmonela. Quanto mais usada for a cama, menos prevalente é a salmonela. Ainda está lá, mas a prevalência é maior na primeira e segunda cama.
Então, eu creio que a questão das aves não é que está resolvido, mas nós com fermentação, que hoje é uma prática, se você fizer um bom amontoamento, fizer uma boa fermentação, você elimina drasticamente não só a salmonela, como outros vírus, outros patógenos. Então, eu diria que a fermentação é uma prática que está aí. E para bactérias, entre bactérias e bactérias E. coli, salmonelas da vida, o fato de você usar uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes, aparentemente não aumenta a patogenicidade. Nós não temos bons estudos considerando vírus nesse caso. Mas na prática, no campo, se você pegar a avicultura de corte, não há diferença de patogenicidade entre a segunda cama, a quinta cama e a décima quinta cama. Normalmente você consegue criar. E com a fermentação, eu acho que duas coisas importantes. Fermentação e intervalo. Quanto maior for o intervalo, tirar as aves, não há multiplicação dos patógenos, inclusive salmonela. Salmonela multiplica-se na ave. Na ave. Ela sobrevive no ambiente, mas ela multiplica-se na ave. Assim que você retira a ave, ela não multiplica. Então, o intervalo é importante, fermentação é importante, e os dados mostram que, vamos dizer assim, o resto não é tão relevante assim. Né? É possível fazer bons lotes em cima de camas bastante velhas. Né? Maravilha. Joia. Temos aqui outra pergunta, ainda do Wilson Gomes da Silva. Vocês avaliaram galpões positivos para salmonela após a desinfecção com equipamento de termonebulização? Como eu vou te dizer assim, experimentalmente, eu não tenho dados disso de forma comercial, não tenho a informação de campo disso, né? Eu acho que a eficiência é complicada, num aviário de campo é complicado, porque é um ambiente bastante grande, nós não temos um sistema de aquecimento como nós temos nos Estados Unidos, que é a baixo custo, ou não só nos Estados Unidos, nas zonas frias, que às vezes o pessoal simplesmente fecha os aviários e sobe a temperatura, e isso também é um método de desinfecção. Para nós isso não é muito prático, nós não temos essa estrutura, né? E certamente a Jalusa falou, a questão do calor é uma alternativa, a vassoura de fogo é uma alternativa. Eu acho que vai depender da eficiência. Eu não tenho dados suficientes para dizer quanto eficiente é. Obrigada. São muitos fatores interferindo. Com certeza, bem pois colocado. Mais uma do Wilson para a Jalusa. Qual a sua opinião do uso de rodízio de pH nos detergentes, entre alcalino e ácido? E com o foco do alcalino em matéria orgânica e gorduras e o detergente ácido na remoção de biofilme e material mineral. Nossa, a gente precisa fazer uma tabela no Excel para responder essa pergunta. A questão do rodízio, ele é interessante, haja vista que nós podemos ter essas falhas que eu coloquei antes, né? Então, eu não vejo problema, a questão é que todo mundo tem que fazer direito, né, porque tu vai mudar o protocolo, as concentrações, então nós precisamos estar de olho nisso, né. E a questão do detergente, da compatibilidade com o detergente, sim, é importante, porque o enxágue ajuda, o enxágue do detergente certamente ajuda, né, mas a gente não pode ter um neutralizando o outro, então ele realmente, a gente precisa, na hora que vai planejar, escolher, e eu diria até mais, eu acho que daqui a pouco, dependendo do material que você quer desinfetar, você pode até ter mais do que um princípio ao mesmo tempo, né, se a gente tem condição de gerenciar isso. A questão dos minerais são o pó, né, eu estou entendendo da pergunta, eu acho que também é uma ferramenta que pode nos ajudar, né, eu acho que tem a vantagem, além da desinfecção, tem essa vantagem de secar as instalações, né, que a gente vê que é um problema. E a outra pergunta, qual foi a última, Ana? Não, era isso, era qual a opinião do rodízio de pH dos detergentes entre alcalino e ácido, e com foco do alcalino em matéria orgânica e gordura, e do ácido em remoção de biofilme e matéria mineral. E assim, ó, eu acho, vou pontuar de novo, eu prefiro que a gente invista muito em retirada de matéria orgânica,
né? Porque os dados que a gente vê, esses de teste de laboratório, eles são muito óbvios. E esses resultados que eu mostrei dos patógenos, todos eles tinham uma concentração de matéria orgânica. Porque os resultados são muito, se repetem muito aquilo que o Dr. Alberto colocou. Na retirada de matéria orgânica, todo mundo funciona. E se for num indicador do laboratório, mais ainda, né? Aí tá todo mundo bem. No momento que coloca matéria orgânica e que vai para um patógeno clínico, digamos assim, né? Que são diferentes também daquelas bactérias que são isoladas aí de programas de controle de qualidade, que eles realmente são patogênicos, a gente começa a ver que diferenças de resultado. Então, eu acho que a gente tem que investir, sim, na retirada de matéria orgânica. Tia Lusa, só aproveitando o link da tua resposta, tá? E o que tu pensa a respeito de rodízio de desinfetantes? Que foi o que ele colocou, aí, né? Na verdade, assim, o ideal era a gente testar, né, Paulo? A gente ter ideia de se aquilo parou de funcionar ou não. O rodízio por si, ele não vai te trazer mais eficácia se você tem um problema naquele processo, né? Então, eu acho que também aí a gente, eu acho interessante, eu acho que não tem problema em a gente fazer o rodízio, desde que a gente tenha treinamento, que a gente tenha consciência de que estamos trabalhando com outro produto, que tem outra concentração, que ele vai combinar com outro detergente. Então, todas essas questões vão ter que ser repetidas. Mas eu acho mais inteligente a gente se basear em algum resultado técnico, né, para isso. Então, por exemplo, esses testes customizados que o Dr. Alberto colocou, né, eu acho que realmente as duas apresentações fecharam nesse sentido. Ele mostrou ali isso, porque daí a gente tem um motivo, né, o negócio não está funcionando mais, ou perdeu eficácia, ou um é melhor que o outro. Agora, ele não pode entrar na criatividade compensatória, né, nessa rota. Eu faço rodízio e aí eu garanto que está tudo funcionando. Então, não é isso. Mas, a rigor, eu não sou contra. Né? Eu acho que não tem problema. Se ele estiver funcionando, talvez a gente tenha alguma prevenção nessa questão aí da resistência, mas eu não tenho resultado sobre isso. Mas isso eu acho que talvez seja o grande... O grande impacto seja nisso, né? Porque existem trabalhos em literatura que mostram, né, a mesma bactéria sob concentrações crescentes do desinfetante, ela desenvolvendo resistência, assim como para antimicrobianos. Então, isso existe. Tá? Existe esse desenvolvimento de tolerância. Então, pode ser uma prática para reduzir isso. Pode, mas ele tem que ser baseado em conhecimento técnico. Ele não pode entrar na rota da criatividade. Paulo, deixa eu só fazer um acréscimo que eu acho que é relevante. Eu estou em concordância com a doutora Jalusa, sem problema. Eu acrescentaria, antes do rodízio, o monitoramento. É muito interessante, porque a falha, como você falou, Jalusa, a falha está no processo, claro. E você fica trocando desinfetante, e esse não é o problema, né? Então, havendo necessidade, se troca, mas monitora a eficiência do processo, né? Vai reisolar, vai tentar buscar lá se houve eliminação ou não, né? Excelente. Temos uma pergunta que a pessoa não se identificou. Tá. Mas pensando em problemas recorrentes de diarreias na fase de maternidade, tá, mesmo após a aplicação de protocolos de limpeza e desinfecção, a vassoura de fogo seria uma opção interessante para controle desses processos entéricos? Bom, se o processo ele falou de colibacilose na pergunta? Não cita, tá. Só fala processos diarreicos. Eu acho que aí nós temos uma questão de diagnóstico, né? Para iniciar a conversa, né? Os desinfetantes, a coli a gente já viu, né, que é a bactéria mais sensível aí aos desinfetantes. Então, teoricamente, uma boa limpeza de desinfecção reduz a coli até com mais eficiência do que outros patógenos, tá? Então, essa é uma questão. O processo entérico na maternidade pode ser vírus, né?
e aí tem que ver se está funcionando também, e a coccidiose. Eu acho que a gente precisa olhar para a coccidiose também, ver em qual fase que está acontecendo, qual é o tipo, tentar fazer o diagnóstico, né, se faz o diagnóstico da colibacilose, saber se essa coli que foi isolada, ela realmente é patogênica, né, porque isolar a coli pode não ser muita coisa, então pesquisa fator de virulência, pesquisa fimbria, nós temos aí multiplex PCR que resolve essa questão, né, faz alguma necrópsia, histopatologia para ver a coli aderida lá no intestino, então tem muito recurso para chegar à conclusão do que é. A colibacilose, a pressão de contaminação é um fator, o outro fator é colostragem, né, vacinação das fêmeas, porcentagem de leitões nesse plantel, então tem toda uma questão da imunidade, né, que desequilibra e produz a colibacilose neonatal. Então a gente precisa, como sempre, ter uma visão mais sistêmica para ver se é só isso que está causando problema, né. Eu diria que se o teu processo está ótimo, né, talvez a gente está falando de coccidiose, por exemplo. Se for coccidiose, sim. O impacto do ambiente na coccidiose, ele é maior, né, do que a transmissão pela fêmea. E a vassoura de fogo funciona. O problema é o tipo de piso que você tem, né, o tipo da instalação. Então, isso aí que é a grande questão, né, no caso de coccidiose. Agora a gente vai para a última pergunta. Questão do horário para a gente cumprir o cronograma do evento, é da Paula Giacomini e vai para vocês novamente, Jalusa. Quais as principais falhas no processo da fábrica de ração que facilita a contaminação por salmonela? E quais seriam as ações do veterinário de campo nesse cenário? O veterinário de campo depois do problema na fábrica de ração, é isso? Eu acredito que sim. É. Como verdade, consequência, né? Eu acho que os desafios para a fábrica de ração, eles tanto fazem as suínos ou aves, né? Nós temos as entradas que são pelos ingredientes, né? Os ingredientes de maior risco são os de origem animal, de forma geral. Nós temos situações onde nós não vemos mais salmonela entrando em farinha de carne, mas isso é porque a farinheira já está controlando. Não está se mitigando o risco, não significa que aquela matéria-prima não seja de risco. Então, isso a gente tem que entender, porque às vezes eu ouço assim, ai, não, farinha de carne está dominado, o problema é farinha de soja, né, só um pouco. Se tem situações e situações, nós temos várias fábricas de ração que ainda as matérias-primas de origem animal são o maior problema. Por quê? Porque a origem é contaminada. A matéria-prima de uma farinheira, ela é contaminada, porque ela é resíduo de frigorífico, e nós não temos frigorífico de aves, de suínos, sem salmonela, zero salmonela, né, e ainda mais que as matérias-primas de risco é que vão para esses processamentos, né, então muita gente trata já na farinheira, já bota lá um formaldeído, uma desinfecção química, física, o próprio processo em si já deveria eliminar, mas nós temos que evitar a recontaminação. Então, é controle de qualidade, área limpa e área suja, quer dizer, todos aqueles protocolos, né? Se resolvendo essa questão dos ingredientes de maior risco, nós temos um desafio muito grande, que são os grãos. Porque os grãos, eles vêm da lavoura, e ele pode ter aqueles sorovários que o doutor Alberto colocou, sorovários diferentes que vêm dessas matérias-primas, é isso, é o milho tem uma porcentagem contaminada, a soja tem uma porcentagem contaminada, o farelo de soja que recebe a casca de soja para diluir, ele recebe um contaminante, porque a casca de soja não sofre o processo, nem químico, nem físico, na extração do óleo para descontaminação, então quando se dilui o farelo de soja, a gente está colocando risco de contaminação por salmonela de ave silvestre, daquele monte de passarinho que estão ali na volta da fábrica, né, que a gente conhece. Então, esses ingredientes. E aí tu tem um ingrediente, uma porcentagem aí que é contaminada. E aí vai depender do processamento para frente. Então, nós temos os tratamentos térmicos, que em alguma medida podem sim melhorar, né, se a gente tiver uma pelletização completa, com uma temperatura
que mate a salmonela, mas aí a gente tem que entrar com controle de processo, né, de temperatura, tem que monitorar para ver se isso está funcionando. Então, tem vários pontos, e a gente precisa, sim, monitorar. Então, tem que ter um plano de qualidade que no dia da limpeza da fábrica vai lá, tu pode dividir pelas áreas onde o ingrediente tem contato, pelas áreas vizinhas, pelas varreduras. Eu gosto muito de mostrar filtro, porque para mim o filtro é o resumo da ópera, né? Que a ração toda passa ali. Eu acho mais eficiente do que ir no produto final, porque o produto final, a amostragem já é ruim. Quem é que consegue amostrar bem silo de ração? Né? Tu pega aquela amostrinha, aquela contraprova que o pessoal guarda, vamos combinar que aquilo é muito pouco, pensando no volume de ração. Então, eu acho que a gente tem que ir em controle de processo. Tá? E eu diria assim, ó, o dia que limpa, mas isso é pensado, né, gente? Isso é planejamento, tem que olhar a fábrica, dependendo do tamanho, das condições, aonde que tem mistura, aonde que não tem, aqueles pulmões, quer dizer, tem vários pontos dentro da fábrica aonde passa os produtos que a gente pode fazer uma boa análise de processo. E faz isolamento, manda para bacteriologia, que na bacteriologia tu vai poder, inclusive, estudar, comparar as amostras para ver, né, trabalhar... Fornecedor é uma coisa que para fábrica, farinheiras eu acho que funciona, porque são menos, digamos assim, tu consegue negociar melhor. Agora, para milho, por exemplo, eu acho muito teórico a gente dizer, ai, vamos controlar fornecedor. Sabe, tem épocas da vida aí que milho sendo amarelo é milho, né? Não é isso que o pessoal diz? Então, eu acho, é a mesma coisa que pedir para reduzir a contaminação fecal-oral em suínos. É fácil aqui na palestra, né? Mas na vida real, vamos combinar que ninguém consegue fazer. Então, tem as desinfecções químicas que podem ser feitas, né? Tem os ácidos orgânicos aí que tem, que reduzem e tem alguma coisa de efeito residual também durante o transporte. Né, tem os antissalmonela à base de formaldeído, que são muito eficientes para matar, mas aí depois não tem essa parte residual, precisa de descanso químico em algumas situações, então as coisas todas... É difícil uma resposta muito objetiva. E a questão do veterinário de campo de suínos para controlar a salmonela, ele vai ter que trabalhar em 4 grandes frentes. E a alimentação é uma delas, e eu juntaria aí ração e água. Né? Aí nós temos o controle dos vetores. Ratos, moscas, né, proximidades de granja, nós trabalhamos com granjas abertas, nós não temos o sistema de telagem como tem na avicultura, então, vetores de forma geral, incluindo aí veterinário e todo mundo, né? Aí nós temos os animais que vêm de fases anteriores. No passado, a gente não tinha a sorologia muito positiva no final de creche. Agora, piorou a situação. Tá? Nós temos aí lotes de creche que são contaminados com sorologia alta. Tá? Que há 15 anos atrás não era isso que a gente falava. Mas com essa questão de negligenciar vazio sanitário, nós conseguimos isso. Então, hoje nós temos uma situação pior do que a gente tinha 15 anos atrás. Que mais? Eu falei de alimentação e a contaminação residual, que aí é limpeza e desinfecção na veia, né, gente? Que é de um lote para o outro. Então, nós vamos ter que trabalhar nessas 4 frentes e cada frente dessas abre em vários detalhes, né? Mas pelo menos a gente organiza o raciocínio. Perfeito, Jalusa. Posso só acrescentar, rapidinho, como nós temos uma vivência maior com aves, nós analisamos em torno de 20 mil amostras do início desse ano até agora da ração. E nós encontramos, é verdade que você falou, as sorinhas são aqui, tem 10, 15% de salmonela, o pó da fábrica, o ambiente da fábrica 2, 3, 5%, mas felizmente a ração 1,5%, 2% de salmonela, depois da peletização, então talvez a desidratação e a peletização ajudam a reduzir. Esses são os números mais das fábricas de rações de aves, só para... Que bacana, que bacana.
Pessoal, devido ao debate está ótimo, acho que vai ser muito produtivo. Tem várias perguntas aqui, pergunta do Anísio, pergunta do Roberto Giovannone, do Manuel, do Matheus e outras mais. Agradeço muito as perguntas, mas a gente não vai conseguir responder todas agora. A gente vai encaminhar essas perguntas tanto para a Jalusa quanto para o Dr. Alberto e aí, consequentemente, encaminhar para vocês de volta essas respostas. Então, a gente agradece muito pelas perguntas também. E devido ao horário, a gente precisa encerrar esse módulo 3 hoje e agradecer a todo mundo que está participando, todo mundo que veio prestigiar esse evento, todo mundo que fez com que esse evento também acontecesse, todo mundo que está trabalhando aí nos bastidores, a tradutora também, então agradecer a todo mundo e dizer que a gente tem o próximo encontro dia 13 de outubro, às 18 horas também, o quarto módulo da Santalx, de biosseguridade, e que a gente abordará o tema biosseguridade além da granja, pontos críticos a se considerar, como monitorar se o nosso programa de biosseguridade está sendo eficiente. Então, siga nossas redes sociais da Sanfar, fiquem por dentro das novidades, e a gente espera todo mundo até o próximo encontro. Bom, tenha uma ótima noite, muito obrigada pela participação de todos, mais uma vez, e até o próximo encontro. Obrigado. Boa noite, pessoal. Até o próximo encontro. Parabéns, doutora Jalusa. Parabéns, doutor Alberto. Obrigado. Um abraço a todos. Um abraço.